Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lendo Querendo. E hoje então tá certo da conversar um pouquinho sobre Encontrada da Karina Risse, ok? O segundo livro da série Perdida. Eu não sei se eu estou pronunciando, aliás, eu não estou pronunciando o nome, será certo? Só que era isso mesmo, né? O livro da série Perdida. Porque eu pensava que tinha outro nome da série, mas não, é a série Perdida mesmo. Tem resenha em si do primeiro livro aqui no canal Perdida, da Karina Risse, ok? Eu vou deixar o link da resenha de Perdida lá embaixo na descrição do vídeo. E é importante você saber que estamos falando sobre o segundo volume da série Perdida. Ou seja, para vocês entenderem o segundo volume da série Perdida, eu precisarei dar spoiler do final de Perdida para entrarmos em Encontrada, tá bom? Mas dê uma olhada assim na resenha de Perdida da Karina Risse, ok? Vou deixar o link lá embaixo na descrição, aquela resenha tá muito boa, por sinal, ok? Eu vou tentar dar uma resumida assim, na história de Perdida para vocês entenderem como é, né? Para vocês não ficarem em dúvida, vamos lá, tá bom? Gente, em Perdida, da Karina Risse, que é o primeiro volume dessa série, conta a história de Sofia em si, tá bom, gente? Sofia é aquele tipo de adulta já modernizada, tá bom? Eu falei lá na resenha que ela é que nem eu, tá bom? Ela gosta de tecnologia, ela tá sempre em si na moda, vamos colocar assim, ela tá se acostumada com o século XXI, né? E quem não tá? Bom, mas assim, um dia seu celular cai em si dentro da descarga, tá bom? Dentro de uma privada em si, e ela precisa comprar outro urgentemente, né? Porque ela tem lá seus contatos. Então, quando ela compra seu celular lá numa loja, e quando ela vai para essa loja comprar seu celular, a gente percebe que a autora já coloca tudo estranho, né? O cenário é estranho, o local onde ela vai é estranho, a moça que atende ela em si, a mulher que atende ela em si é estranha também. Então, a mulher que vende ela e ela compra o celular, tá certo? E aí, quando ela compra o celular, gente, e na volta, tá bom? Ela precisa atender e tal. E aí, ela é transportada do nada para o século XIX. Exatamente, ela é transportada para o século XIX e lá, tá bom, ela fica totalmente perdida, tá certo? O que acontece é o seguinte, quando ela fica perdida, tá bom, aparece o Ian Clark para ajudá-la, tá certo? Ian Clark é esse jovem educado, tá certo? Que de início a gente nota que ele gostou dela, né? Então ele a leva para casa, tá bom, para cuidar dela em si. Só que ela quer voltar em si de novo para o seu tempo, só que com a ajuda dele também. Então a gente vai acompanhar esse desenvolvimento aqui na história dela querendo voltar para o século XXI. Só que tudo isso de uma forma meio que escondida também, porque se ela realmente falar a ele que ela quer voltar um outro século, né, ele vai ficar meio achando que ela tá maluca. Então de início, outro personagem lá, né, a mulher, vai se comunicar com ela nesse século pelo celular. É meio que confuso essa parte, mas à medida que a gente vai acompanhando, a gente vai entendendo melhor. E o laço entre eles aqui na história, tá bom, vai só aumentando cada vez mais quando a gente vai lendo esse. O enredo vai ficando muito mais viciante, tá bom? É assim, ok? E aí é o seguinte, em Encontrada, da Karina Risse, tá bom? Eu vou dar uma resumida no final de Perdida, pra gente entrarmos no começo de Encontrada. Tá bom? Então vai ser spoiler, caso você não tenha lido. Mas não vai estragar tanto assim, porque esse livro tem muita coisa. Esse aqui, o Encontrado, ele tem mais de 470 páginas. Então não vai estragar muito assim, não. É o seguinte, gente. Em Perdida, tá bom? Terminou o seguinte. Sofia em si, do nada, tá certo? Ela quer tanto voltar lá pro seu século que ela tá totalmente perdida. E aí ela consegue, porque ela cumpriu as etapas em si. Do nada, ela é transportada novamente para o século XXI. Ela não queria, tá bom? Ela já estava desistindo e iria ficar no século XIX, porque ela está totalmente apaixonada pelo Ian Clark e ele também por ela. Então, quando ela volta para o século XXI, ela agora vai tentar voltar ao século XIX também. E a gente vai acompanhar também o final, meio que esse embaraço, tá bom? Dela tentando voltar para o século XIX. E assim, gente, passam meses em si até que ela consegue encontrar aquela mulher que vendeu o celular para ela novamente. Então, quando ela encontra aquela mulher que vendeu o celular para ela novamente, ela vai pedir em si para que troque tudo e que quer voltar para o século XIX. Aliás, ela não pede exatamente isso. De início, ela pede em si para que dê uma nova vida para ele, né? Coloque uma outra pessoa no lugar dela. Mas ela, a mulher em si, como uma bondosa e como uma fada, né, de extinguida aqui, ela vai realmente abrir mão de tudo. A Sofia vai abrir mão de tudo e vai realmente lá
para o século XIX. E agora a gente vai conversar sobre o contrário. Aqui nesse livro a gente já inicia-se com o preparo para o casamento em si de Sofia, tá bom? Tá tudo andando bem em si. E é o seguinte, gente, a gente também vai acompanhar confusões aqui na história, porque estamos falando de um casamento do século XIX, 1800 e sei lá e quantas aí. Bom, então você imagine a missa naquela época, tá bom? De cerimônia de casamento era feita em latim, totalmente em latim. E a Sofia não esperava isso. Então, do nada, a gente vai acompanhar também esse embaraço dela, tá bom lá com o padre. Antes de casar também, o Ian Clark aqui na história vai querer que ela se confesse com o padre, tá bom? Porque ela não é mais virgem. Então, a gente vai acompanhar também cenas engraçadíssimas e viciantes também, tá bom? E aí, no dia do casamento dela, quando ela se casa em si, aparece uma tia horrível aqui na história. E essa tia, eu diria que vai ser meio que o clima que, aliás, a coisa vai começar a melhorar aqui através dessa tia. Quando eu falo melhorar, é se tornar mais empolgante de uma forma ou de outra, tá bom? Seguinte, tá certo? A tia não vai gostar da Sofia. E não vai gostar mesmo, gente. A primeira impressão da tia é as primeiras frases que aquela disse contra a Sofia é horrível. Mas claro que Ian Clarke, em boa parte da trama, vai ficar sempre do lado de quem? De Sofia, né? Porque ele ama muito ela. Ele já conhecia a tia antes, né? A tia, a primeira impressão dela é que a Sofia não merecia estar ali, vamos colocar assim. Não merecia casar com ele, porque ela não tem classe, ela não tem dote, vamos colocar assim. Ela não vem de uma família, né? E realmente, se nós nessa questão da família, é até que é verdade, porque a família dela já morreu, né? Então a tia critica isso, né? Pensa que o Ian Clark merecia algo melhor. E a gente vai acompanhar esse preconceito aqui rondando boa parte do livro. E é agoniante, de uma forma ou de outra, porque eu queria que o Ian Clark tomasse a decisão logo de expulsar a tia lá de casa, tá bom? Outro fato aqui importante que vai acontecer na história em si é a questão das mortes que estão acontecendo naquela cidade. Tá causando algumas mortes a partir de raios, tá bom? E é o seguinte, a gente não sabe meio que o que é que a solução para isso, tá bom? Porque estamos falando do século XIX, né, gente? A tecnologia não era tão avançada assim, né? Mas bom, e é o seguinte, eu vou dizer, vai ser spoiler, mas também não vai estragar nada, tá certo? É o seguinte, aquele vestido de antes do século XIX, por baixo daquele vestido longo, tá certo? Usa-se um tipo de ferro, tá bom? Que deixa em si a coluna meio que certa, né? Eu esqueci o nome disso mesmo, gente, tá bom? Se você encontrar a imagem, coloque aí na tela. Mas bom, por baixo desse vestido fica esse negócio de ferro, né? Pra apoiar meio que o vestido ficar circulado. Gente, isso atrai os raios dali, então boa parte das mulheres que estão morrendo ali é por causa disso. Então é o seguinte, a gente vai acompanhar ele desvendando isso logo no final do livro. E é meio também bem interessante de nós acompanhar esse entrarmos nessa narrativa de cabeça sem entender nada, porque a gente vai querer saber realmente o que é, e é uma surpresa, porque eu nunca pensava que seria isso, entendeu? Aí fiquei muito surpreso. Mas bom, gente, é um livro bom, tá bom, interessante esse, eu gostei bastante dele. Apesar do final ter aqui um acontecimento X que acontece, que vai fazer com que tudo fique numa rapidez. Não vou dizer numa rapidez, mas fica todo aquele constrangimento. Porque é o seguinte, gente, a personagem aqui, Sofia, tá certo? Ela, no século XXI, antes, ela era independente, tá certo? Ela comprava suas coisas, ela trabalhava em si para manter a sua casa, para manter a sua vida em si. Ela não precisava de homem, vamos colocar assim, né? E no século XIX, tá certo? As mulheres naquela época dependiam dos homens e eram vistas como isso. E é o seguinte, ela vai enfrentar um desafio imenso, tá certo? Para superar esse preconceito também por ser diferente. Então a gente vai acompanhar também um personagem aqui na história revolucionário. Porque de uma forma ou de outra, a Sofia, ela vai tentar vender lá os seus leites de coco, porque ela, a partir do século XXI, ela já sabia fazer isso, então ela vai usar isso como forma de vender, entendeu? De dar lucro ali para ela. E vai causar um constrangimento muito grande aqui na história. Porque as mulheres naquela época não podiam trabalhar, precisavam que depender do homem. E é um preconceito, gente. É agoniante em alguns certos momentos aqui, mas você vai perceber que é tudo feito de uma forma bem divertida, porque a personagem Sofia mesmo, ela é divertida, ela traz ali uma alegria. E assim, gente, por ela ser independente, tá certo? E por ela ter esse espírito de independência, vai meio que ter uma interpretação diferente. O marido dela, tá bom, Ian Clark, vai interpretar isso como uma forma de humilhação.
Entendeu? Isso vai causar aqui um transtorno bem grande no livro, tá certo? Eu dei muitos spoilers aqui ao longo desse vídeo, porque não tem como, tá certo? Se eu pretender ler o terceiro livro dessa saga aqui, que eu não tô meio que desanimado, que é o Destilado, ok? Mas se eu ler também, eu termino em um dia ou em 2 dias e venho aqui e comento, tá bom? Não vou tentar atrapalhar outro livro daquela série. Assim, eu também vi aqui alguns comentários do Facebook, de algumas resenhas, que a autora, a Karina Riss em si, ela tentou não colocar aqui a escravidão, tá bom? Não é colocar cenas sobre a escravidão aqui na história. E vamos ao que eu achei disso. Eu achei isso bem legal, porque até então é que tem um livro meio mais focado para o contemporâneo, mas de uma forma mais divertida, sabe? Então, se ela colocasse a escravidão aqui, tá bom? Se ela representasse isso aqui, né, nesse livro, porque estamos falando do século XIX, ela estragaria em si até um certo ponto do livro, e iria em si, ela iria colocar uma certa carga emocional aqui, né, de tristeza, porque a gente acompanha o quê? Escravos, né? Então, a Karina Ricci não colocou isso aqui, eu achei também bem legal. Tem os seus lados ruins, mas também tem os seus lados bons, tá bom? Fica a dica de mais um livro da Karina Riss que eu gosto. Divertido, contemporâneo. Não vai mudar a sua vida, tá certo? Mas é uma leitura, assim, básica, com a linguagem fluida, que pra quem aí terminou de ler um clássico, que nem eu, é uma boa opção, tá bom? E é isso, gente. Se você gostou do vídeo, esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho para receber a notificação do canal, tá bom? Não esquece de dar o joinha também, depois de ter passado esses minutos aqui com vocês, comentar aí embaixo, ok? E até o próximo vídeo.